Espaço para Veloso, para fazer agora. O outro ataque para Ferrucci. Pode soltar para Marinho. Vai para a frente. Isso tem que ver amarelo. O cartão amarelo é livre para a equipa da Naval. E com uma saída rápida para o ataque, cartão amarelo mostrado aos 11 minutos. A equipa do Sporting está apenas em risco para o próximo jogo. Thank you.